podem correr para o casamento. Essa não é brincadeira. Não podem correr para o casamento. Quer coisa, a casar, estuda, adquira a sua casa, adquira o seu emprego. Não estou a dizer que não durma com homens. Não é isso. Mas não vai se precipitar. Porque são problemas. É preciso pensar o que é um casamento. É por